Fala aí, galera, mais um vídeo aqui do canal Jogando Popular Wars. Meu nome é Player1033. Era que eu não sei mudar o nome, eu comprei ali um negócio do Peter Pan. Esse joguinho é muito viciante. Sai da frente, carinha chato. Eu quero ganhar muitos seguidores. Vem aqui, mudou, carinha. Ah, morri! Morri em sexto lugar, que raiva. Ah, galera, procura tu assistir isso daqui, eu vou dar... Pronto. Vamos de novo. Eu sou muito bom nesse jogo, só que eu não fui no começo, né? Vou tentar provar pra vocês que eu sou bom. Ah, não. Ah, tá. Agora vai. Vamos, né, galerinha? Ajuda aí. Ajuda os amiguinhos. A Vila Popular. Ah, não. Eu perdi a maioria dos meus coisinhas lá. Opa. Ah, morri de novo. Que raiva, tá vindo bem. Galera, vou pegar. Voltei. Vamos mais. Não peguei o biscoito porque não achei. Mãe, eu acho que eu tô aqui na casa da minha avó. Ela trouxe um biscoito aqui. Ela não achei. Aff, mãe. Opa, matei alguém. Matei mais. Alguém vai morrer. You dead. Morrer no sentido de... No jogo, tá? Nada de... Tipo... Morreu. Tipo... Não, tá só pra explicar pra vocês. Aí vamos, meus seguidores. Peter. Mas vamos, meus mini Peter Pans. Meus mini Pans. Vamos. Opa, sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Agora eu tô maior, né? E tá fugindo de mim. Tô maior e foge de mim. Ah, tô não, eu tô menor. Saia, sua otária. Ah, não, morri. Que horrível. Só morro. Que horrível. Vamos. Agora eu vou ganhar, galera. Eu tenho que vencer pelo menos uma. Porque, tipo, quando eu não tô gravando, eu sempre ganho esse negócio. O jogo, eu sempre ganho. Mas, tipo, quando eu tô gravando alguma coisa, eu tenho que perder. Sempre que, mas sempre acontece, eu tô gravando, aí eu perco, eu tô normal, jogando, de boa, com a vida, tipo, nem aí se eu vou ganhar ou perder, aí eu ganho, tudinho. Cadê você? Ah, achei uns alunos ali. Tipo, é quem é mais popular. Competição de quem é mais popular, eu tô ficando popular, mentira. Tô, tipo, em terceiro lugar. Opa, alguém vai estar fugindo. Corre, o cara vai me pegar. Vai me matar.
Pare de tentar me matar, carinha chato. Chato, Nildo. Eu tenho que ganhar, ou então pelo menos não perder. Tipo, não perder no sentido de não morrer. Tipo, não sei se terceirinho o lugar aqui que eu tô. Ah, passei do cara que tava me seguindo. Acabou, eu fiquei em terceiro lugar. Melhor que nada, né, galera? Galerinha, galerão. Galera, galera, galerinha, galerão. É melhor ter ido pra lá, porque lá tem mais, né? Opa, alguém is dead. Muitas pessoas is dead. Eu tô, tipo, em primeiro lugar. Tipo, eu jogando o papel real 2, aí tava uns anúncios muito louco. Aí nada, eu vi esse joguinho aí, tá, vou instalar, vou jogar, vou tentar jogar, né, vou ver como é que é. Aí tipo, eu gostei, agora eu tô meio que jogando muito esse jogo. Por quê? Porque ele é muito top. Tipo, tô jogando mais até do que Roblox, porque Roblox eu nunca mais joguei mesmo. Eu sou tão forte que dá raiva. Fica travando. Opa, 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 opa. Vem cá, amiguinho. Vamos brincar, amiguinho. Vamos brincar de eu te mato. E eu ganho o jogo. Ó, galera. Vou dar um pause. Pronto, vamos. O cara vai me passar, vamos, corre, meu amigo. Tô perdendo, tô perdido. Thank you.
Vamos. Eita. Eita. Achei monte, um montão. Só tenho 30 segundos pra ganhar daquele cara. Só tenho 30 segundos pra passar dele. Vamos lá. Vitória. Ou pelo menos o segundo lugar, né? Porque pelo que eu tô vendo, eu vou ficar no segundo. Pelo que eu tô vendo, não. Eu vou ficar no segundo. Oi. Pelo que eu tô vendo, eu vou ficar em segundo, né? Hoje já fiquei. Não, impossível. Segundo lugar. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilha aí, divulga. Não, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Deixe seu like, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Obrigado por assistir. Fique com Deus e fui!